amigos, bem-vindos ao Café com Dalton, mais esse vídeo breve, falando ainda conversando sobre música, né? A paixão número um da minha vida são as questões conscienciais, a espiritualidade, né? As bioenergias, as experiências fora do corpo, o parapsiquismo, que foi um ambiente onde eu nasci e fui criado, né? E já com 20 anos de idade, naquela época não existia, nem se sonhava ter os cursos, existir os cursos que existem hoje. Eu já dizia que eu ia fazer um curso de parapsicologia, e não existia na época. Eu só fui fazer o curso em 2004, 2005, que eu fiz uma pós-graduação de parapsicologia. Aí eu realizei, tive o prazer de realizar esse sonho. Mas como eu já comentei antes, também a minha paixão é música. Eu gosto um pouquinho de eletrônica, de artesanato, de marcenaria também. Isso é papo para outro assunto. Então, eu criei em 2001 o site Consciencial, uma conta gratuita, né? Depois, em 2002, eu comprei o domínio e criei o consciencial.org, que é o meu site oficial até hoje. Então, ele foi idealizado em 2001 e já comecei a fazer aqueles sites bem amadores, bem simples, mas com conteúdo, mas já com os meus textos. E em 2002 eu comecei a fazer uma coisa melhorada. Então, nós já temos aí 19 anos trabalhando nisso, no consciencial especificamente. A questão de espiritualidade é desde os meus 10 e 14 anos, a minha maneira. Mas hoje, então, eu quero continuar falando sobre som, sobre áudio, sobre música. Eu criei o site consciencial, que é o conteúdo de paixão da minha vida. Mas como eu amo música, dentro do Consciencial, eu criei uma página só dedicada à música. Então, eu peguei os meus links lá das músicas preferidas, coloquei em aberto para o público. Todos esses links, eles indicam lá para o YouTube, músicas no YouTube. Eventualmente, o YouTube retira do ar e os links podem falhar. Então, a página ficou enorme, né? Tá organizada, dividida por sessões, cada link é brevemente comentado. Quero convidar, se você gostar de música New Age, rock, rock progressivo, blues e rock pesado, hard rock, para você visitar a página. Ela está aqui à direita do vídeo, nesse notebook que está aqui, né? Então, tá lá, consciencial.org/músicas-new-age, né? Então, aqui a página é enorme. Aqui estão separados em xamânicas, em New Age para práticas espirituais, New Age diversas, New Age longas, New Age curtas, New Age nacionais, eletrônicas, mas não é batidão para discoteca, não. São músicas eletrônicas melodiosas. Tem coisas muito boas. Blues, é a maior sessão que nós temos aqui, é blues, e aqui é o mais curto. Então, quero convidar você, né, a visitar o consciencial.org. Essa sessão de músicas é o último menu à direita. Ok? Olha só como é que tá longa. Não, não é o último, perdão, é o penúltimo no multimídia. Eu não sei se está, não dá para ler ali da câmera, mas dá para ter uma ideia. O penúltimo à direita, multimídia. E hoje vai ser rápido, é só isso. Eu agradeço a sua visita e nós vamos ficar por aqui. Um bom café para você.